Olá, a Comissão de Educação aqui do Senado Federal, que trata também dos temas relacionados ao esporte, realizou uma audiência pública agora em março para saber sobre o andamento das obras para a Copa de 2014. Quem conversa conosco sobre o assunto é justamente o presidente da comissão, o senador Ciro Miranda. Senador, muito obrigada aqui pela sua presença no nosso programa. Há tempos que o senhor não tem tempo de dar uma entrevista para a gente, pois né? Quero dar os meus cumprimentos aos telespectadores do programa Argumento, a você, sempre parabenizando pela iniciativa e os temas que nos afligem. E esse é um que agora, recentemente, fizemos uma audiência pública, tendo os técnicos que estão envolvidos diretamente nessas áreas. Quer dizer, nós não podemos e nem devemos tratar isso como um problema nem partidário, mas um problema de brasileiros. E nós ficamos realmente muitíssimo preocupados com as notícias que nós tivemos da realidade, que muitas vezes é maquiada, muitas vezes não é apresentada. E ficamos, então, assim, com uma dúvida tremenda se essa Copa trará algum tipo de benefício ao país. Porque o que chama a atenção do senhor da situação que vivemos? Nós estamos a 90 dias da Copa, é um piscar de olhos. Exatamente, né? Vamos lá. Primeiro, os estádios, provavelmente os estádios estarão prontos. Não na sua totalidade, com algumas dependências, mas esse não é alguma dependência ainda, estando por terminar, mas isso não é o mais importante. O que nos causou uma estranheza muito grande é que a maioria das cidades não vão estar preparadas com a mobilidade. Não adianta você trazer o cidadão até o aeroporto e do aeroporto começam as grandes confusões. Primeiro, todas as pistas estarão prontas, sim. Nós temos pistas para os aviões aterrissar, mas não temos acomodações. Não vão estar prontas a maioria desses aeroportos. Os aeroportos vão pecar por uma série de coisas. Então já começa o primeiro grande transtorno. A porta de entrada para o nosso país já exatamente. Vai dar uma impressão. Aí o cidadão chega no aeroporto, passa por aquelas dificuldades, já fica contrariado. Aí, primeira coisa, ele vai através do transporte. O transporte não é satisfatório. Nós vamos ter problemas inúmeros, que é o que nós chamamos a mobilidade. Aí ele vai até o hotel. Para ir até o hotel, ele já passa por um outro problema chamado segurança, que é uma outra coisa que nos preocupa tremendamente. Ele já chega no hotel desanimado porque ele pagou uma exorbitância de passagem aérea. Parece que o mundo vai acabar e as companhias aéreas querem tirar todos os déficits que tiveram durante a vida inteira das suas companhias em 15 dias. Aí quando ele chega no hotel, ele se sente novamente que ele está sendo lesado, porque as tarifas não são condizentes. Então veja, o que nós vamos trazer de legado? O que nós vamos trazer de volta para nós? O que vai sobrar para o povo brasileiro? Críticas internacionais? Hoje nós estamos sendo criticados nos principais periódicos do mundo inteiro, certo? Por todos esses motivos que eu estou dizendo. Há, então, uma atenção muito maior hoje ao Brasil do que se teria normalmente. Aí começam as comparações. O assento, eles têm uma medida que é por assento nos estádios. Então você soma todo o gasto da Copa e divide por assentos dos estádios. Na África do Sul foi de R$ 3.270. Na Alemanha, R$ 3.600. No Brasil está em R$ 7.983 por assento. Mais do que o dobro. Por enquanto, essa conta não está fechada. Provavelmente ela vai se aproximar dos 10. O que significa isso? Desperdício. Nós estamos sem controle, sem planejamento. O dinheiro está saindo pelo ralo aos bilhões. Todos os estados estão furando entre 30% e 60% do que foi orçado. Não tem planejamento, não tem orientação. Aí criaram um programa chamado RDC, Regime Diferencial de Contratação, que dispensa a licitação. Outro ralo. Então, em nome da urgência urgentíssima, nós vamos fazer suplementos dessas verbas, o que já está acontecendo, e então o brasileiro pagando essa conta. Agora, o final dessa história. Essa conta tem que ter um responsável. Afinal de contas, é o dinheiro do povo que está ali. Não tem responsável, porque os estádios particulares, quando não conseguirem pagar, vão devolver esse estádio. E o que que o governo vai fazer com isso? Os estados, que também assumiram a sua parte, também não têm o que fazer. Aí vamos ser uma nova Grécia, que hoje, quando você vai à Grécia, você vê
tudo que foi feito nas Olimpíadas destruído. É o que vai acontecer aqui, porque já está acontecendo com o Parque Aquático de La Maggi. É um absurdo o que fizeram no Rio, naquelas Olimpíadas, uma coisa tão bem feita, e depois ficou jogado às moscas, sem manutenção, sem nada, o Parque Aquático precisando de uma reforma quase que total do que está acontecendo. Então, eu relembro o que foi me mostrado num periódico do Rio Grande do Sul, há 30 anos atrás, exatamente 30 e poucos anos atrás, e quando o general Figueiredo era o presidente da República, e ele recebia então o João Avelange, que vinha trazer uma boa notícia: olha, eu tenho a possibilidade de trazer a Copa do Mundo para o Brasil naquela época. Vossa Excelência quer? Ele falou assim: você conhece as favelas do Rio de Janeiro? Você conhece a seca do Nordeste? Então, meu amigo, reflita, depois pensa se você tem coragem de me fazer essa resposta. Nós estamos na mesma situação. O Brasil continua ainda na penúria na saúde, na educação, na segurança. Nós não temos dinheiro para nada e hoje nós estamos tendo um gasto. Que legado vai deixar? Legado existe quando você deixa alguma coisa. Nós não vamos deixar nada para o povo brasileiro. Pontos práticos, senador. O que é que o Senado Federal pode fazer numa situação como essa? Primeiro assim, por que que a comissão só conseguiu ouvir essas pessoas tão próximo à Copa? A partir dessa informação, o que que a comissão pode fazer para tentar minimizar esses graves problemas que o senhor aponta? Nós estamos tentando, você veja, há uma dificuldade de aprovar os requerimentos na nossa comissão, porque nós temos um número muito pequeno que de oposição. A situação, o governo, todas as vezes que se quer alguma coisa a mais para aprovar um requerimento, para trazer uma pessoa que venha esclarecer, criam os maiores problemas. E nós conseguimos isso já no apagar das luzes, foi no começo do ano, quando ninguém estava muito atento. Agora, o que nós podemos fazer? Nós vamos mostrar isso para a imprensa tem que nos ajudar. Nós estamos convidando o ministro do esporte para prestar esse esclarecimento em cima desses dados. Não me venham mais com lenga-lenga de dizer, não, mas nós vamos dar um jeito. Ora, essa Copa é sabido e notório que nós íamos tê-la em 2014 desde 2007. Agora o brasileiro deixa tudo para a última hora. Não o brasileiro, o governo brasileiro deixa tudo para a última hora. Eu acho que é proposital para que o dinheiro, então, tenha um outro caminho, que depois nós vamos também perseguir. Eu acho que nós temos que fazer uma sindicância muito grande ao final dessa Copa do Mundo. Senador, e quais são os passos para se conseguir ouvir o ministro? A comissão já convidou? Já tem um requerimento aprovado, que foi aprovado convidando os três ministros, que é praxe nas comissões, os ministros de cada pasta vêm colocar as suas diretrizes para aquele ano e também fazer uma prestação de contas do que aconteceu no ano anterior. Isso já foi aprovado, esse convite já foi feito desde o dia 18/2 de fevereiro e nós estamos aguardando. Agora, nós gostaríamos que ele fosse realmente só convidado. E até o final dessa semana nós vamos esperar uma resposta, senão nós vamos ter que fazer de uma outra forma. Porque nós não estamos fazendo isso para ser uns críticos, não. Nós não queremos passar vergonha. O Brasil tem que ser... O país do futebol não dá o exemplo na sua organização. Veja que contrassenso é isso. Todo mundo tem uma esperança no brasileiro, que é o melhor futebol do mundo. É pentacampeão, tem o Hexa, e aí? E qual é a demonstração que nós estamos dando de lisura? Como é que nós vamos receber esse povo brasileiro? Esse povo que vem de fora. Os brasileiros vão receber como? Com o museu fechado, como está o Museu do Ipiranga, desde setembro do ano passado. O turista que vem para cá, ele por 2 horas ele vai assistir uma partida de futebol. Mas ele fica no país 1 semana, 10 dias. Ele tem que conhecer os museus, ele tem que passear. Como é que nós vamos oferecer isso? Eles vão sair daqui revoltados? É essa a imagem que nós queremos? É essa a imagem que esse governo está querendo? Agora, foi muito simples aceitar a Copa sem pensar nas consequências e sem fazer planejamento. Então, a nossa função é dizer o que está acontecendo, dar oportunidade ainda deles acelerarem e fazerem as coisas cristalinas. Depende só do governo. Mas eu acho isso muito difícil. 90 dias é muito pouco tempo. De qualquer forma, senador, assim que o senhor conseguir realizar essa audiência pública com ministros, seja, por favor, nosso convidado mais uma vez e venha nos esclarecer também de como é que foi a reunião. Com o maior prazer, até porque vocês prestam um grande serviço, certo? Que é de mostrar a realidade do que está acontecendo e como nós podemos sanar.
Vai chegar um ponto também que aos 46 minutos do segundo tempo não há o que fazer, né? É, apenas pôr a mão na cabeça e lamentar, e a conta é muito alta para o brasileiro, que não tem infraestrutura, não tem educação, não tem saúde e não tem segurança. Senador, agradeço mais uma vez sua presença aqui no nosso programa. Eu que agradeço. A você que nos acompanha, muito obrigada pela atenção. Esse é o programa Argumento, eu sou Tânia Rohrmann e você pode participar do nosso trabalho. Envie sugestões ou críticas para 0800-61-2211, ligação gratuita, ou acesse www.senado.leg.br/tv. Até a próxima